Jürgen Rey, tranque os gajos, capturamos, tranque os gajos para por nós o torneio. Está-se bem, trago-os aqui para conversarmos, mas não tragas todos para aqui ao mesmo tempo, senão é alta confusão e só vai dar mais trabalho para animar. Traz só o chefe deles e mete os outros na sala de entretenimento. E há boa ideia, eu já o trago aqui. Bem-vindo ao meu castelo, espero que os aposentos sejam do vosso agrado. Já, não está mal. Então és tu o chefe da tua equipa, o suposto melhor jogador do mundo? Dá-me uma boa razão para eu simplesmente não matar os outros 10 que vieram contigo e usar-te apenas a ti como jogador e fazer os outros 10 clones a partir de ti. Isso foi o que fizemos lá no meu planeta. Eles já são clones meus, de... Ah, isso é uma boa razão, estou a ver. Bem, espero que vocês não deixem ficar mal o nosso planeta. Estamos a correr um grande risco em aceitar-vos. O nosso povo já passou por muito. Sua Alteza, desculpe lá perguntar, mas o que é que vos aconteceu para vocês acabarem todos como aperitivos? Se queres mesmo saber, aviso-te já que é uma história longa. Em tempos fomos como vocês, pessoas normais. O nosso planeta era jovem e repleto de recursos. Tínhamos uma civilização avançada com a nossa tecnologia sofisticada dependente de combustíveis fósseis, que era a inveja do bairro galáctico. Durante milénios prosperámos pela galáxia. Julgávamos que a nossa civilização seria eterna e que o nosso lugar no universo jamais seria esquecido. Mas depois veio o aquecimento global. Ao início ninguém ligou. Muitos cientistas apelaram aos nossos governantes para que algo fosse feito, mas ninguém parecia se importar. As provas eram óbvias, estavam por toda a parte, mas mesmo assim, ninguém queria saber. Até que se tornou tarde demais para fazer alguma coisa. As temperaturas aumentaram e secaram os oceanos até o ponto que toda a vida orgânica fritou sob o intenso calor que se abateu sobre nós. Foi assim que ficámos todos fritos. Se na altura soubéssemos o que sabemos hoje, talvez ainda pudesse ser feito algo que salvasse o nosso planeta. Se ao menos houvesse uma maneira de viajar no tempo e alterar o passado, talvez ainda tivéssemos uma chance de evitar a desgraça. Mas o que é que eu estou para aqui a dizer? Viajar no tempo é impossível, eu só estou para aqui a perder o vosso tempo. E temos coisas mais importantes para nos preocupar no momento, como o torneio intergaláctico. Vamos, anda. Tenho coisas para te mostrar que precisas de saber. Uou, demais, malta. Esta sala tem tudo. Altamente, man. Olha para isto aqui. Uma venda desenhada que eu nunca vi. E esta aqui, Space Juice. Parece ser fixe. Olha para ali, que cena marada. Óculos de realidade virtual. Deixa ver. Uou, parece mesmo real. Que gráficos potentes. Foda-se, estes gajos têm alta sala de entretenimento toda tunes, man. Não temos nada disto lá em casa. Oh, não digam isso, rapazes. Prometo que quando voltarmos vou-vos levar ao cinema a todos. Por agora temos que ficar aqui à espera do Cristiano. Tenho a impressão que vais ficar aqui muito tempo. Liguei a televisão para vermos que tipo de programas é que eles têm neste planeta. Oh, pai, tenho fome. Tem calma, filho. Como pai solteiro, às vezes é difícil arranjar o que comer para o meu filho. Mas agora, graças a crostas de falufa, já não tenho mais esse problema. Uma simples porção garante todos os nutrientes que o meu filho precisa para o seu dia-a-dia. Os únicos cereais no mercado que não é preciso adicionar leite. Crostas de falufa são criadas em laboratório para lhe dar aquele sabor especial. Que saboroso. Crostas de falufa são ricos em nutrientes e saborosos para o seu filho. Papá, quero crostas. Tem calma, filho, já vais comer. Crostas de falufa. Agora com sabor a fanel. Luxo, paixão, irreverência, sedução. O novo perfume para homem. Aqua di Migio. Aqua di Migio. Aqua, aqua di Migio. Água de mijo. À venda na sua drogaria mais próxima. Notícia de última hora. Este criminoso acabou de escapar da prisão. Tenha cuidado, o fugitivo é extremamente perigoso. Se você tiver informações sobre este indivíduo, contacte as autoridades imediatamente. E ó, mister, aquele gajo da televisão é mesmo parecido consigo. E é um pouco parecido comigo, cara. É igualzinho assim, mister, só com óculos escuros. O mister é melhor ter cuidado, ainda vai ter problemas. Mais uma vez relembramos, este criminoso é extremamente perigoso, por isso tenha cuidado. Apresentamos a nova vida energética cheia de power, Sneaker! Com uma nova fórmula patenteada no laboratório para garantir-te eficiência máxima! Máxima!
nova Xenica, vais adorar! É uma explosão de energia pura! Se precisas de energia para a tua equipa, bebe Xenica! Experimenta agora a nova vida, Xenica, com efeito ácido! Consultar um médico se o efeito durar mais de 2 horas. Não aconselhável a grávidas e clones. Nem todos temos tempo para estar com a família todos os dias. É por isso que você precisa de Smyrsal para melhorar a sua qualidade de vida. Smyrsal é um produto revolucionário que permite-lhe criar minerals de alta qualidade para a sua família. Ligue já e aproveite a promoção especial de oferta de um pack de 6 fenecals na compra do seu Smyrsal. Aproveite já! Introduza o código no ecrã para receber um desconto exclusivo de 10%. Promoção limitada ao estoque existente. Ligue já para o número e reserve o seu Smyrsal. Não deixe para amanhã o que pode Smyrsal hoje. Já chega a televisão, rapaziada. Oh, Presidente, estava a ser fixe. Não sejam Smyrsal. E o pessoal, o Cristiano está de volta. E que é, malta? O que é que andaste a fazer? Vemos aí a ver televisão, a passar o tempo. E o outro gajo, o que é que ele disse? Que amanhã começa o grande torneio e se ganharmos ele deixa-nos ir embora. E tempo também a falar de uma história qualquer de viajar no passado por causa do aquecimento global. Por isso ninguém fala da nossa máquina de viajar no tempo, senão eles vão querer usá-la e vai acabar por acontecer alguma coisa errada. E ai, eu vou esconder a máquina para ninguém encontrá-la. Ok, rapazes, vamos dormir para amanhã, estamos prontos para o grande torneio.